Alô, meu nome é Fabiano Cafuri e hoje eu estou aqui na Cordoaria Nacional para a gente visitar uma das maiores feiras de arte da Europa, a Feira Arco. Vem comigo que o rolê de hoje promete. A vantagem de chegar cedo quando abre é isso, olha. Você tem a feira toda só para você. Gente, é isso. Arte em toda parte, muita coisa boa. Eu vou continuar mostrando aí para vocês. Adorando. É a primeira vez que eu venho aqui em Lisboa, nessa feira que é maravilhosa. Já estive nela em outros lugares e vamos aproveitar agora conhecer a feira. Tá linda, maravilhosa, muito grande, muitos artistas. Que é bom a gente ver como tem vários artistas no mundo fazendo arte. Gente, como vocês estão vendo, a feira está linda, é enorme, tem muitos artistas, muita coisa legal, realmente é inspirador. Eu, que sou artista plástico também, acho que é um bom momento da gente poder olhar e poder se inspirar para poder criar. Muita coisa ruim também, tá? Porque não é porque é uma feira de arte que tudo é bom, e aí também tem a ver com o gosto de cada um. Mas, de uma forma geral, estou gostando bastante, vocês estão vendo aí, vou continuar mostrando. É, o único problema é que o tipo de luz que eles colocaram afeta no vídeo, fica piscando. Então, peço desculpas, mas pelo menos está dando para a gente assistir e ver essa exposição, essa feira juntos. Vamos continuar?
É claro que os amigos se encontram em feiras de arte, né? Então, a gente aproveita para fazer o nosso rebuliço. A arte é sempre uma surpresa, né? Que traz novos artistas, descobertas interessantes, novas formas de fazer arte. Sempre vou a Madrid e Lisboa. E adoro ambas, tá? A de Madrid é espetacular, a daqui está se tornando espetacular. Os pouquinhos, Lisboa vai ter o ciclo das artes. Italiano, né? Você viu as imagens, o que são? Então, tem umas obras muito interessantes aqui, como essa, que me chamou bastante atenção. Cada um vê aí o que pensa e como ela toca, né? Interessantíssima essa. Infelizmente não dá para olhar todo mundo. Aqui é do Carlos Aires. E aqui na feira também a gente está podendo ver coisas famosas, conhecidas, artistas. Já mostrei um Picasso aí para vocês. E aqui a gente tem um Miró. Vamos aos detalhes. Olá, eu estou aqui na Arco Lisboa. Super fantástico, muitas coisas interessantes, alguns trabalhos valem a pena apreciar e se puder adquirir também, né? Vi muitas coisas interessantes e muitas coisas que faz a gente pensar. Tem um trabalho de um brasileiro aqui, acho que ele é esqueci de onde ele é, de Recife. Olha, trabalho fotográfico, onde ele faz uma exploração, né, dos limites do corpo humano para tirar a fotografia. E o mais interessante é que a fotografia não tem nada a ver com o corpo humano. E são as coisas mais lindas que eu já vi. É um trabalho fantástico. E segundo me informaram na galeria que representa ele aqui, o próximo passo para ele desenvolver esse trabalho vai ser na Patagônia. Eu fico imaginando o que vem aí desse rapaz.
Uau, a gente acabou de descobrir que tinha mais galerias escondidas no final. Então eu tive que vir aqui dar uma conferida. Chegamos ao final de mais um rolê de hoje nessa semana. Foi maravilhoso, arte pura na veia. Espero que vocês tenham gostado. Estou aqui, a feira é incrível, acontece anualmente e espero que no próximo ano vocês possam vir e visitar. É isso, beijo, tchau e até o próximo rolê de hoje. Tchau.